Bem, minha vida é só um desperdício. Bem, não precisa ser. Sabe, quando Jesus alimentou os 5.000, não havia mais nada além de migalhas e restos. Em João 6,12, ele disse: recolha os restos para que nada seja desperdiçado. E eu creio que é isso que Deus quer dizer hoje sobre a sua vida. Ele quer recolher todos os restos, pegar todas as peças pequenas que estão sobrando, que você acha que não são boas, todas as coisas que você acha que estão desperdiçadas na sua vida. Ele quer que você as ajunte e diga: aqui está Deus, se você pode fazer algo com esta bagunça, ela é sua. Ele vai pegar todos os pedaços e sobras da sua vida e ele fará algo lindo delas, e ele fará que você, pela sua graça, seja capaz de usar o que foi dor para você como ganho para uma outra pessoa.